galera, beleza? E quem tá? Fala da Pedro trazendo mais um vídeo pra vocês aqui hoje. A gente tá aqui com mais um vídeo da nossa série de Ultimato 2, mano. Sim, é essa série que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Ultimato aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo que é super feliz, beleza? Hoje a gente tá aqui com esses dois pastalhão aqui pra vocês, gente. Tô com uma flecha na cabeça. Ih, tô bem no meio da cabeça. Ih, já perdeu as memórias aí. Não. Eu atiro flecha nele. Eu que tô flechada. Eu queria comentar sobre a roupa aqui do Homem-Aranha. Calma aí. Sobre a roupa do Homem-Aranha que tá toda quebrada. Olha o pezinho dela todo quebrado. Não, coloca a armadura toda aí, Alex. Quero ver. Coloca a armadura toda aí. Cadê? Próxima. Ele não acredito que ele já quebrou. Olha isso. Toda quebrada, mano. Olha a armadura dele. Ele não cuida da armadura dele. Beleza, então. Mas, enfim. É uma vergonha. Nossa senhora. Você quer que eu quebre a sua também? Você quer quebrar a sua? Muito horrível, né? Mas, enfim. Gente, ó. Nossa, o Alec é muito chato, gente. Sério mesmo? Pra quem não sabe, ele tá usando o especial do Carnificina. Mas, enfim, ó. Hoje a gente vai fazer um herói muito importante para os Vingadores, entendeu? Pra a história dos Vingadores. Mano, o Alex é muito chato, sério. Mas, mano, a gente vai fazer um herói muito importante. Fazer não, né? A gente já tem um herói que é muito importante pra história dos Vingadores, que é o Visão, mano. Sim, hoje a gente vai ter o Visão, que é um dos heróis favoritos do Gu. É. Ô, Pedro, vem cá. Você já me contou. Oi, cadê? Você não vai fazer o Visão. Será que a gente vai ter a joia? Eu acho que se a gente... É verdade, né? Tipo assim, ó, pra quem não sabe, o Visão, ele é um robô criado pelo... Alguém dá dificuldade pra mim aí, faz um favor, que tá muito mob aqui, tá lagando pra mim. Mas, mano, ó, seguinte, o Visão, ele é um robô, entendeu? Que foi criado pelo Tony Stark para enfrentar o Ultron, né? Então a gente vai fazer aqui já o... Visão pra enfrentar o Ultron, se ele acabar vindo pra cá e lutar contra o Thanos também. Por quê? O Visão, no meio da mente dele, no meio da cabeça dele, ele tem a joia da mente, né? Então, a gente tendo Visão, a gente já tem a joia da mente, mais uma joia definida, porque a gente tem a do espaço. Oi? Será que quando ele vai sonhar, ele sonha tudo amarelo? Ah, entendi a referência. Mas, ó, com joias, eu não sei não, galera. Eu não sei. Eu entendi a referência. Mas, ó, quer falar que não, gente. Todo mundo que usa óculos aí pode tirar os óculos, porque a visão vai melhorar, entendeu? Ah! Como é que tirar o meu também, velho? Galera, o Pedro é engraçado, hein? Eu sou o Gu, muito obrigado. Mas, enfim, ó, antes da gente mostrar as armaduras do Visão, que já tá aqui no meu inventário, já vou mostrar pra vocês. Eu vou aqui mostrar os dois inscritos de hoje, que um primeiro inscrito de hoje é do Denner. Olha que da hora o desenho do Denner, mano. Ué, ele mandou... Fez uma limpa aqui? Eu fiz uma limpa deslagável, queridão. Mas, ó, o primeiro desenho aqui é do Denner, que ele desenhou eu, o Edu e o Alex lutando contra o Thanos. E o Gu tá fora do desenho. Ainda bem, porque o Gu é muito chato. Mano, mas eu sou fora do desenho, mano. Olha aqui como eu tô chorando, mano. Ai, gente, o Gu é muito falso, mano, sério. Mas, enfim, ó, ele colocou ali, ó, Pedro, eu amo muito suas séries, ainda mais Ben 10. Já participei de Pixelmon e Naruto. Muito obrigado, cara. Pra quem não sabe, eu fiz uma série de Ben 10 aí, que teve o Ben 10 clássico e também teve o Ben 10 Força de Ninja. A gente vai fazer futuramente o Supremacia, entendeu? Só que vai demorar um pouquinho ainda, beleza? Enfim, mano, muito obrigado e... Parabéns por ter participado de Pixelmon e Naruto. Aí tá, tipo, todo... Mano, muito legal mesmo. Nossa senhora, você... Coitado. Parabéns por ter participado de Pixelmon. É isso. Tá, ó. O segundo desenho é do Murilo Henrique, que ele desenhou... Sai da minha frente. Ele desenhou ali, ó, o Alex. Eu de Thor com o Capitão América. O Thor de com o Mjolnir. E o Edu... Seria o Edu e só tem o Edu e não tem o Gu, né? De novo. Muito obrigado, Gu. Aí, Gu, já pode ir embora, né, mano? Olha aqui pra minha cara. Muito falso! Nossa senhora, Chris Cat, né? Engole o choro, né, Gu? Por favor. Mas tudo bem. Ó, ele colocou Pedro... Capitão América, Alex Homem-Aranha, Edu, Hulk, Venom. Ah, ele desenhou o Hulk Venom, que legal. E aí, colocou ali, ó. Sonho Ranger, hein? Murilo Henrique, cara, colocou o nome dele ali, muito obrigado. Mano, muito obrigado por seu desenho, que tá um pouco desfocado, não consigo ler as falas do balão, mas muito obrigado, Murilo. Ah, eu não quis
Tá, Hugo, você tem que falar as frases, tem que falar as frases. Não. Ó, eu vou falar porque eu sou uma boa pessoa, porque ninguém colocou mesinho, mas esse Thanos aqui ficou um Thanão, hein? Não, porque o desenho ficou na hora. Não, tem que falar a frase, a frase. Jenner e Murilo Henrique ficou da hora, hein, galera? Aí. Ai, gente, ó. Mas enfim, vamos para o episódio de hoje, entendeu? Que a gente vai mostrar o Visão, entendeu? Como eu expliquei pra vocês, ele é um robô criado para derrotar o Ultron, entendeu? Então, meu querido, ele é muito importante para os Vingadores. Por quê? Aí, quando ele chega, Pedro, como é que ele fala? Como é que ele fala quando ele chega? Eu não sou o Jarvis. Oh, mas a cena mais zica. A cena mais zica do Visão, gente. Todo mundo aí. Na era de Ultron, né? Que ele aparece. Quando ele pega o Midioni e entrega pro Thor. Gente! Nossa, ele pega o Midioni como se fosse papel, gente. Não! Porque, obviamente, ele é digno, né? Ele é uma máquina. Oh, eu quero perguntar uma pergunta pra vocês aí. Todo mundo que tá vendo o vídeo aqui agora vai ter que comentar o que você acha. Não, todo mundo aqui, vocês vão responder. Comenta qual que você acha a resposta. Porque nesse filme, no finalzinho do filme, teve uma pergunta que eu fiquei, ó, muito tempo tentando descobrir a resposta. Se a gente colocar um Mjolnir no elevador, o elevador vai subir ou vai ficar lá parado? Ele é digno ou não? Então, foi, né? De onde tirou essa... Foi o Tony Stark que perguntou isso. Então, realmente foi mesmo, lá do Era de Ultron. No finalzinho do Era de Ultron, quando o Thor vai embora pra Asgard, o Homem de Ferro pergunta, se a gente colocar o Mjolnir no elevador, ele vai subir ou vai ficar parado? Por quê? No filme do Thor, um carro tenta mexer o Mjolnir, não o mexe. Entendeu? Mas o elevador vai subir ou não vai? Porque o Thor... Deixa eu explicar. Porque no segundo filme do Thor, o Thor coloca o Mjolnir num... prendedor de camisas. E ele fica lá, não quebra pra baixo. Não, então, é o que eu tô pensando. Por exemplo, em objeto. Você pensa em objeto. Ele não colocou na mesa aquela vez que Tony Stark foi tentar pegar? Então. Todo mundo foi tentar? Então, era pra mesa quebrar. Se era uma mesa de vidro, não era pra mesa quebrar? Então, por que o elevador não iria subir? Eu sei lá. Mas o elevador não é digno pra subir o martelo, pra mexer o martelo. Ai, gente, vamos pra outra questão, tá, gente? Comenta aí embaixo, gente. O que você acha? O que você acha? Tudo bem. Oi. Deixa eu te perguntar. Ai, meu Deus, ó. O Visão, ele é uma evolução da série Vis-a-Vis? Visão? Gente, meu Deus do céu. Tá, tudo bem. A gente tem duas versões do Visão aqui, que é a versão dos quadrinhos, que ele não é tão bonito assim, é muito estranha a versão dos quadrinhos. Mas a versão dos filmes, gente, é muito zica. Ó, vamos mostrar a primeira versão dos quadrinhos, que é essa aqui. Essa aqui é a versão dos quadrinhos. Mano, eu não gosto dessa versão. É muito estranha, é verde, amarelo, eu não gosto muito, mas ele tem vários poderes. E, mano, é muito zica. Vamos ver aqui os poderes dele aqui nesse local aqui, que a gente treina os poderes, que tá até destruído aqui, ó. Parece o Hulk fraco voando, é a mesma coisa. Ah, é? O Visão é poderoso, tá? Vamos ver aqui não o R. É Hulk fraco, não. Ó, eu tenho... Coloquei fogo aqui. Tirou o Superman agora? Coloquei fogo aqui sem querer, gente, na casa. Calma. Olha, depois fala da gente explodir esse lugar aqui, hein? É que eu fui mirar no Google, aí eu não sabia que era visão laser. Tudo bem, vamos pra cá. Olha aqui, visão a laser, muito bom. Ai. Ele também tem o piscal disruptor. O que isso faz? Isso aqui eu não sei. Cannonball. Gente! Vocês viram o que eu fiz? Oi. Não, vem cá, Gu. Eu tô do seu lado, não tô? Uhum. Calma, deixa eu carregar. Eu meio que voo e piso em você, mano. Que da hora! Que da hora, hein? Telescopic Vision. Eu tenho um zoom igual do Optifine. Olha que da hora, mano. Muito louco. Tá, deixa eu ver aqui. Densidade Increase. O que é isso? Densidade Increase. O que isso faz? Não sei o que isso faz, não. Tá, intangibilidade. Que é isso? X, por que não tá indo? X. Tá, eu tô apertando... intangibilidade, será que tá bugado aqui os controles? Nossa, eu vou acabar com a tua raça. Não, eu tô mostrando, porque o meu X eu falo com o Jarvis. Apertando o X, não tá indo, mas tudo bem. Tá, vamos ver aqui o H. Olha! Por que eu tô meio invisível assim?
Ah, eu acho que a minha intangibilidade... Ah, a minha intangibilidade, eu acho que vocês não conseguem me acertar. Deixa eu apertar aqui, ó. Eu tô intangível agora. Tenta me bater, tenta me bater. Calma, calma, calma. Intangível. Vai, tenta me bater. Não sei o que acontece. Consigo. Ué. Não, não sei, não sei. Tá. Vamos ver aqui o especial dele. Solar Beam. Ah, meio boss. Não, ele não é bem boss. É que, tipo assim, ele usa o poder da joia da mente, né? Pro Solar Beam, ó. Ele usa o poder da mente. Mas tudo bem, agora vamos pro mais bonitão de todos, que é o Visão dos filmes. E, mano, olha que zica esse Visão. Agora sim, tá certo. É, tipo assim, Pedro. É como se aquele Visão fosse o Alec e esse fosse eu. A diferença... Não, ao contrário. Aqui se fosse eu e aquele lá não fosse você. É isso mesmo, galera. É isso mesmo. Tá, ó. É praticamente quase os meus poderes, né? Tipo, só que o... Só pode explodir, por favor. Mano, o Alec, ele virou Homem-Aranha gigante, véi. Por quê? Sério? Você tá enorme, Alex. O que isso? Você tá enorme. Ó, eu também vou ficar enorme. Eu também vou ficar enorme. Calma, calma, calma. Tem que ficar enorme. Aí... Tô enorme? Não tô enorme. Não queria ficar enorme. Tá, tudo bem. Nossa, vai, já toma aí, né? Mano, é muito da hora. Tá, calma aí. Telescópio Vision. Ó, oh, tô conseguindo ver você, pequenininho. Tá conseguindo? Tô, porque eu tenho um telescópio de visão. Visão de telescópio. Que louco. Mano, ali, eu tô vendo o Google. Ó, lá, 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 lá. Que da hora. Tá, vamos ver aqui. Self-repair. Tá, eu acho que recupera minha armadura. Solar Beam. Ai, Gu, não! Ai, ai, mano. E aí, galera? Sai, sai, Gu. Sai, Gu, sai, Gu. Sai, Gu. Ih, não vai chegar até aqui, não, hein? Não vai chegar até aqui, não. Vocês ficam me tacando esses negócios, eu fico demorando pra... E aí, Gu? E aí, Gu? E aí, Gu? Tira a armadura, Gu. Tira a armadura. Não. Era pra você tirar a armadura. Será que você fica gigante? Antigamente ficava. Você fica gigante num... Gigante Gu, entendeu? Ah, deixa eu... Não, eu vou tentar virar a Vespa ali pra gente tentar aqui agora. Mas, gente, ó, tá, comenta aí embaixo se você gosta do Visão. Eu gosto muito do Visão, ele é muito da hora. Só que eu acho que em Guerra, ó, que em Ultimato ele não fez nada, gente. Ele tomou uma facada lá. Não, em Guerra Infinita, na verdade. Guerra Infinita. Ele tomou uma foiçada no peito, gente. Mas ele não fez bosta nenhuma, mas tudo bem. Tá, ó, fiquei invisível. Eu tô muito curioso, Pedro, pra saber o que vai acontecer com ele. Como que ele vai voltar. Porque, tipo, ele não aparece em Ultimato, né? E podem muito bem ir lá pegar a Zord de volta. Tá, tira a armadura, tira a armadura. Não, Gu, você tem que ficar... Você tem que ficar... Esperar, né? Ficar gigantão. Calma, fique gigantão. Aí, agora tira. Ué? Ai, não fica. Ué, por que tá grande aí, Pedro? Mas o seu bosta! Nossa, gente, eu tô gigante aqui agora. Eu tô gigante agora, gente, ferrou! Mano, ferrou. Eu vou ter que colocar os inscritos aqui, ó. Vou ter que ver os inscritos aqui, ó. Não faz isso. Ah, agora você tá ferrado. Agora você tá ferrado aqui, oi. Mano, eu não consigo chegar em você. Não, agora eu vou ter que testar aqui agora. Isso rouba muito. Ah, eu virei o Thor de volta. Ah, que pena. Mas tudo bem. Mano, enfim, gente, comenta embaixo se é sobre Visão. Eu gosto bastante de Visão, só que não foi nada em Guerra Infinita, então fiquei meio decepcionado. Igual o Hulk, né? O Hulk não fez bosta nenhuma em Ultimato, não fez nada. Na verdade, ele fez, né? Que ele foi viajando no tempo lá, mas eu queria ele meter umas porradas lá no Thanos. Ia ficar muito legal, teria uma vingancinha. Ai, gente, é sério. Eu vou tirar esse carnificino do Alex. O Alex é muito chato, sério. Ô, Gu, nos próximos episódios, eu vou dar o antiveno pra vocês, se vingam um pouco, beleza? Obrigado, Pedro. Você já toma. Coloquei fogo, gente. Coloquei fogo. Sai daí, Alex. Sai daí. Vou fazer fogo aqui. Aí, boa, boa, Alex, boa, boa. Não pode fazer isso, não. Vocês têm que, tipo, aprender comigo. Aí, ferrou. Sai daqui, Gustavo. Sai daqui. Enfim, gente, até amanhã. Às 12h30. Valeu, falou e fui! Tchau! Suffer through the thinking. Why do I have the feeling that I'm sinking? I need to find a